Uma ótima noite, galera. Vamos chegando, vamos chegando. Hoje o tema é tá, mais do que espetacular, nervo ciático. Todo dia aquele paciente chega no consultório e ele diz que ele está com uma ciática. Será que é uma verdadeira? Será que é uma falsa? Será que é o ciático? Será que é o glúteo? Enfim, tem muita confusão e a gente está aqui para esclarecer tudo isso. Mas vamos dar aquele tempinho enquanto a galera está entrando, vai se identificando. Uma ótima noite, ótima noite. Vários nomes conhecidos já na área. A galera do Aprenda já bombando também. Seguinte, semana que vem é férias, hein? É, não é uma aula gravada. Férias no meio de setembro. Quem tá junto? Quem é da região lá do Recife? Rola um almocinho por aí, um camarãozinho. O pessoal do Sul vai para lá que é camarão. Prepara. Papel, caneta na mão. Hoje vai precisar bastante, tá? E, naturalmente, qualquer dúvida, qualquer pergunta que você tenha, manda aqui no chat, que eu vou fazer questão de te ajudar. E aqui estamos. Vou passar três dos principais pontos, tá? Esses três pontos aqui, ó, vocês nunca mais na vida vão esquecer quando forem tratar, quando forem tratar o nervo ciático. Então são três pontos, três passos para a abordagem do nervo ciático. foco do nosso dia é ele. Se você conseguir tratar bem o nervo ciático, virei um especialista em ciático. O teu consultório vai bombar. Porque muitas vezes nem vai ser ele. Mas o paciente, ele acha que o problema é ciático. Então ele vai cair no teu consultório e você vai conseguir investigar, avaliar e seguir esse passo a passo, tá? É simples demais. Nervo ciático. Quem atendeu hoje, hoje algum paciente com problema do ciático. Dos pacientes que eu atendi hoje, dois tinham relação ciática direta. E daí tu vai lá, segue o passo a passo, passo um, passo dois, passo três. Puf! E em 40 minutos de sessão ele sai muito diferente do que chegou. A gente não pode ficar esperando o tempo. É três, é seis meses, é um ano e o paciente já tá com aquela dor. A gente tem que ser mais imediatista em alguns resultados. E aí, me conta, o que, que tu fez com esse paciente? Você que atendeu e viu que o ciático estava envolvido. Qual foi a tua linha de raciocínio? Lembra que aqui não tem certo e errado. Amanhã quem vai atender vai, tá, vai ter uma vantagem gigante, porque tu vai cortar um caminho. Tá? Você vai ser mais assertivo nessa tua avaliação. Bora lá? Tudo na mão? Quando a gente fala em ciático, primeiro passo, primeiro de todos, é isso aqui, ó. E lembra que eu falo de princípios com vocês. E se eu estou falando do ciático, alguma coisa bem parecida vai acontecer com os outros nervos. Ainda mais nesse primeiro tópico aqui. Quero trabalhar com ele. Obrigatoriamente, eu tenho que investigar a origem. Ah, eu tenho que investigar a origem dessa inervação. Passo inicial. Ciático. Vai ter uma origem lombar. L4 e L5. E vai ter uma origem sacral. S1, S2 e S3. Ah, Maicon, então, beleza. Eu sei o númerozinho da vértebra, eu sei a letrinha aqui. E o que, que eu faço a partir de agora? É, o que, que eu faço? Porque isso aqui, ó, em qualquer livro de anatomia, você encontra. E até aqui não tem novidade. Agora é o momento que você começa a entender o que, que é abordar uma origem. Isso aqui serve para avaliação e para o tratamento. Então, marca um asterisco aí e coloca assim: ó, avaliação. E tratamento porque não adianta você querer inverter, querer tratar algo que você não avaliou, e não adianta você avaliar, não encontrar problema nenhum. Tem muita gente que faz isso, tá? Ah, Avaliei, não tem problema, mas o Michael disse lá que L4. E L5 tem relação com o ciático. Eu sei mexer nessas duas vértebras e eu vou tratar elas. Se não tem problema, não adianta. Então, avaliação e tratamento tem que estar tá falando na mesma língua. É uma comunicação ali. Origem: primeiro aspecto. Vocês vão investigar as vértebras lombares. Em duas orientações, vocês vão ter que ter essa imagem se formando aqui, ó. Uma visão superior, o corpo da vértebra, processo transverso, processo espinhoso, processo transverso, processo espinhoso, vértebra lombar. Lembra do forame vertebral lombar? Ele tem aquela forma mais triangular. Beleza. Básico do básico, pessoal, tá? Vamos começar de leve e aos pouquinhos a gente vai evoluindo. E se estiver tudo bem, coloca aí no chat, ó, tá tudo bem, tô pegando o esquema e se não estiver tudo bem, dá um toque que eu volto ou eu explico de alguma outra maneira. Bertran lombar. vamos supor que essa aqui é L4. E quando a gente olha para dentro do canal, qual o nomezinho desse canal aqui mesmo? canal vertebral. A gente vai lembrar que tem fibras passando por aqui. Que são as fibras da medula e que existe uma raiz anterior que sai e uma raiz posterior que chega lá no H medular. E essas duas raízes aqui, quando elas se encontram, elas formam um nervo espinhal. Tudo bem até aí? Vou pôr uma legenda para vocês. Ó. Região do corpo da vértebra, região anterior. Região do processo espinhoso, região posterior. Então tem uma raiz. Posterior e tem uma raiz anterior. As duas se uniram e formaram um nervo, nervo espinhal. Esse nervo ele vai se dividir e tem fibras desse nervo que vão para frente e tem fibras desse nervo que vão para trás. E agora nós temos um ramo posterior. Ramo posterior que vai para trás e um ramo anterior. Quando eu estou falando no nervo ciático, vou botar um roxo para ele aqui, ó, nervo ciático. Eu estou falando de quem? Do ramo anterior, do nervo espinhal, dos níveis de L4, L5, S1, S2 e S3. Entendido até aí? Manda um joinha aí para eu saber que vocês entenderam. Dá ok, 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 ou não entendi. Repito, rapidamente, ó. Medula. Temos lá o H medular aqui dentro. Uma raiz anterior, uma raiz posterior se uniram, formou um nervo espinhal. Um ramo anterior e um ramo posterior. O ramo anterior vai formar o um nervo ciático. Show, show, show. É isso aí. Tá, isso aqui é o princípio de tudo, pessoal. É o princípio de tudo. Então, nessa visão superior eu já começo a entender algumas coisas. Por exemplo, é todo tipo de hérnia que vai comprometer o ciático, nem sempre. Tá? Nem sempre. São condições especiais que fazem isso acontecer. E quando a gente olha essa mesma vértebra de lado, fica ainda mais fácil. Olha ela numa visão lateral, no perfil. E exercita, tá? Eu vou fazer menor só para caber aqui no, na tela. Corpo da vértebra. A incisura vertebral inferior. Caceta e apófise articular. Processo espinhoso. Platô vertebral superior. Incisura vertebral superior da vértebra de baixo. Vamos fazer essa vértebra completinha. Tá, o objetivo hoje não é explicar a anatomia da vértebra, mas fazer vocês entender, entender o seguinte. Nosso foco do dia, nervo ciático. Mostrei na imagem superior. Agora, aqui está ele. Para quem está embaçada a imagem. Muda a qualidade do vídeo aí. Vai nas configurações e muda as configurações. Tá? Diminui ali a, a qualidade do vídeo que está chegando para vocês. Daí a imagem já fica corrigida. Olha só a bolinha roxa que eu fiz aqui. Eu vou circundar o forame de conjugação. Aqui é o forame. Por uma cor mais contrastante, laranja. Forame de conjugação. Então, quer dizer que o nervo ciático, essa raiz aqui, ó, o nervo espinhal que está saindo pelo forame de conjugação, de maneira menos comum, ele vai ser incomodado pelo disco. De escutar tá aqui no meio, ó, com o um núcleozinho dele, com um anel fibroso. E se acontecer de ele vir para trás, mecanicamente não tem esse contato tão direto. Quando eu falo do nervo ciático, eu quero que vocês prestem atenção nas seguintes estruturas. Uma delas. Parte posterior do corpo vertebral. Posterior e mais baixa. Importante. Região da incisura vertebral. Qual incisura vertebral? A inferior. A incisura vertebral inferior, de L4, ela tem um contato mais próximo dessa inervação. Mais quem. Apófise articular superior. De quem? De L5. Pô, olha que interessante isso aqui. Então, quando eu falo de ciático, normalmente as pessoas pensam, ah, o disco, beleza. Se vocês considerarem o disco, consideram o envolvimento do disco. Esse disco foi mais para posterior. Eu quero que vocês lembrem do componente artério-venoso. Tá? Então, um disco. Faz um asterisco nele. Coloca ali artéria. E coloca ali veia. Por quê? Porque a irritação, quando ela acontece do ciático por causa disso. Ela vai ser mais química e não tão mecânica. Por isso que esse componente vascular aqui é importante. Beleza? Dá um ok aí para eu saber que vocês pegaram essa informação. Me conta como está a imagem, se ela corrigiu para quem estava embaçado e se o restante já está normal. Manda aí. Esperando nos comentários, tá? Então, toda vez que tiver uma alteração ciática, pessoal, essa questão da origem ela tem que ser trabalhada. Imagina um paciente com uma artrose da apófise articular com uma artrose posterior do corpo vertebral. Tá, essas duas situações aqui, elas podem sim ser uma fonte de irritação do, da inervação. Vou repetir a questão da artéria e da veia aqui. Imagina o seguinte: o nervo está aqui em cima. Ó. Eu vou rodear ele de amarelo. Está aqui em cima no forame de conjugação. A artéria e a veia os componentes vasculares estão mais embaixo. Se o disco vier para trás, ele vai irritar quem? Artéria e veia. Ele vai ter um contato mecânico com essa região. E uma vez que isso aqui acontece, imagina um tubo que tem um diâmetro e esse tubo é comprimido mecanicamente pelo disco. Esse tubo vai ficar abaulado, exagerando. Isso aqui vai acontecer. O que que vai acontecer depois? Vai ter uma alteração, alteração de oxigenação, alteração de nutrição. Se for um componente arterial, isso aqui. Se for um componente venoso, teve ali a compressão. O que, que vai acontecer? Deveria drenar, deveria esvaziar a região. Vai congestionar. Vai congestionar antes da compressão. E quando cria aqui uma congestão, o fluido, o sangue que está dentro dessa zona. ele começa a extravasar. E ele tem um pH, que não é agradável. Ele tem. toxina. Ele tem. dejeto. Tudo que deveria ser eliminado começa. A a ficar dentro do canal vou botar um verdinho claro aqui ó dentro do canal começa a ficar essa química e isso pode gerar uma toxicidade pro nervo entendeu agora me conta se fez sentido aí Tice tá não é uma aula sobre hérnias ou mas só para vocês terem uma ideia do porquê investigar a origem é importante quando a gente fala em ciática porque, se isso aqui estiver acontecendo, não vai adiantar de nada você querer ir lá e trabalhar a inervação. Tá? Vai ser muito pobre isso. Quem de vocês aqui tem TPM? Conta aí. Se você é homem, quem é mulher de vocês tem TPM? Eu quero saber quem tem. Quem tem e conhece quem tem. Mas o que tem uma coisa a ver com a outra? Pensa logicamente comigo. A mulher está de TPM. Ela vai querer que encoste, que dialogue. Que... Não vai. Ela não vai querer. Ela está aguda naquele momento. Ela está aguda. Tá? A mesma coisa acontece uma ciática verdadeira nessa fase ela não vai querer que você venha aqui e mexa diretamente nessa zona por isso que o teu raciocínio às vezes ele tem que ser um pouquinho mais elaborado e o teu trabalho à distância você não pode pegar um nervo nessa fase aguda e criar um estresse criar uma tensão neural e alongar ah, isso é contraindicado nesses casos mais à frente a gente vai falar a esse respeito. Beleza. Origem. Mata a origem, investiga a mobilidade, investiga a patologia, investiga o que você conseguir. Então, qual é a tua área de atuação? Pensa assim. História clínica. Pega a história do teu paciente e conecta com a lombar e com o sacro. Pega os exames complementares e vê se não tem nenhum dano de estrutura. Testa a mobilidade. Mobilidade ativa, mobilidade passiva. Uma vez que você fez tudo isso aqui em cima, você consegue dar um segundo passo. Qual que é o segundo passo? Depois de ver a origem, Número 2. Trajeto. É isso aí. Por mais que muita coisa evoluiu, a inervação ainda não é via wireless, tá, pessoal? Ela ainda tem um trajeto. Ela ainda tem que percorrer um caminho. Quer dizer que quando você começa a estudar um nervo, você quer tratar esse nervo, você tem que saber de onde ele sai, tem que saber o caminho que ele adota até ele atingir o tecido-alvo. Tá, isso aqui é fundamental para a gente. Tá, é fundamental a gente saber quais são essas estruturas. Quando eu falo em trajeto, tem duas principais. Tá? Tem dois locais que realmente, assim, ó, batata. É, muito comumente o ciático está sendo agredido. Quais são eles? Quem já mata a charada de cara? Vou botar, fazer um esqueminha aqui para vocês. Sacro, tela embaixo até perto do joelho, a visão posterior desse joelhinho aqui. Ah, isso aqui é o que a gente precisa. Pô, um deles na veia, tá? Um deles na tampa. Primeiro, é o mais conhecido de todos. Estou em uma visão posterior aqui. Então, a região posterior. Primeiro deles, que tá na na boca de vocês. Saindo do sacro em direção à parte mais superior do trocânter maior do fêmur. Piriforme. E aqui no sacro ele não se insere posteriormente. Por isso que eu não estou indo para cima do sacro. Ele se insere lá na frente. Ele se insere anterior no sacro. Em quais níveis? Vou puxar para cá. Ó. Anterior. Não esqueçam disso. Em S2, S3 e S4. Mais. A tuberosidade maior do úmero. Do úmero. Tubérculo maior do fêmur. Vai que vai até o úmero, né? Beleza. Então, imagina passando por essa região, na frente dessa região, saindo lá da lombar de 4 de 5 de S1, lá da frente, tá? deixa eu até fazer a sombrinha aqui, S2 e S3, No ciático. Então, piriforme aqui, ó. Primeiro alvo, tá? Primeiro músculo de grande importância, de grande repercussão. Deixa eu mostrar uma imagem. Aqui já tá ele, ó. Deixei engatilhado pra vocês. Olha o piriforme bonitinho. Olha onde se insere ao redor dos forames. Forame sacral, zona anterior. Ele passa pela incisura ciática maior. Para se inserir na parte mais alta da tuberosidade maior do fêmur. E vamos colocar na imagem a inervação para vocês verem. Então, olha a trama muscular dessa zona posterior. E agora entrou aqui quem? O ciático. Passando a frente do piriforme. Vou tirar ele. Olha as raízes nervosas. Olha a intimidade com o isquio, com os músculos pélvico trocantelianos, Gêmeo superior, gêmeo inferior. A relação mais inferior que tem com o isquio e com o quadrado femoral. Então toda essa zona do quadril ela acaba sendo importante. Por quê? Porque se de alguma maneira o, pis, o piriforme, cadê ele? Chega, volta para nós aí. Tá quase. Ó, se de alguma maneira Piriforme tem uma alteração, é muito comum que esses outros pélvicos trocanterianos também. Inclusive, o obturador interno. Então, fiquem atentos a toda essa região aqui. Quando forem avaliar o paciente, uma alteração de coxo femoral, um problema lá na articulação do quadril, pode ser fonte de uma ciática. Quando a gente mostra essa imagem aqui para vocês. Eu não quero que vocês pensem que o único problema está na região do cruzamento do ciático com, com, o quadri, com o piriforme. Eu quero que vocês pensem que uma alteração mecânica do sacro ou uma alteração mecânica da coxa femoral vou colocar aqui do fêmur. Podem impactar, podem modificar o tônus, podem gerar algum tipo de espasmo do piriforme e prejudicar essa inervação. Beleza? Então, não é o músculo isolado, mas é o trajeto dele. Primeiro, e esse aí a galera acertou, realmente, ó. tem a síndrome até né sinupiriforme tem tanta síndrome hoje em dia cara os pacientes eles ficam até loucos né cara o paciente tem uma dorzinha e já carrega uma síndrome ele já ganha um nome complexo ele já não entende mais nada tem mais gente querendo ferrar os nossos pacientes do que ajudar eles essa aqui é a verdade então quando a gente vai lá conversa esquematiza explica Tu dá um caminho pro teu paciente, tu dá uma estratégia pro teu paciente, putz, cara, ele vai virar teu fã. E o segundo, ó, a Angélica mandou bem ali, ó. o tibiais. Eu vou colocar o nome e eu já demonstro para vocês. Principalmente, dois deles: principalmente o bíceps. E o semitendinoso. Tá? São os dois. Os dois principais. Confere comigo aqui, ó. Câmera mais. Tá? beleza. Passou lá em cima pelo piriforme. E ele está descendo. Quando ele está descendo, puf. Primeiro contato. Músculo mais lateral. Bíceps. Está saindo aqui da tuberosidade esquiática e está descendo lá em direção à cabeça do da fíbula. Olha que bonitinho. Um dos principais pontos de estresse do ciático é o bíceps. Vou apagar ele aqui um pouco. Olha quem que aparece embaixo. O próprio ciático. Então, vocês têm que considerar essa musculatura, pessoal. Considerem o bíceps como um músculo extremamente importante. E olha a íntima relação, agora num plano bem posterior, com o semitendinoso. Então, entre os dois, mais posteriormente, está passando essa inervação. E repara, como o ciático vem para essa região posterior e ele vai emitindo vários pequenos ramos. Esses pequenos ramos aqui vão enervar quem? Os isquiotibiais. Então, bíceps semoral, semitendinoso, semimembranoso. Semimembranoso está aqui também. ó. Se for uma, um sintoma mais distal do ciático, não tão proximal. O semimembranoso ele já se torna mais importante. Então vocês já podem complementar aquela informação dos dois músculos com esse terceiro. Aí entram todos os isquiotibiais. E além de nervar essa musculatura aqui, repara que o adutor magno também recebe fibras do ciático. E olha como ele é grande. Vai até a face medial do joelho. Deixa eu até tirar. Olha o adutor magno. Em parte nervado pelo ciático, em parte nervado pelo obturatório. Mais um, um músculo-chave do tratamento do joelho, do pubis, do quadril. Mais uma vez o ciático envolvido. Então, voltou lá. Complementa com o terceiro, entendendo que ele é mais distal. Semimembranoso. Que são os músculos inervados por ele, mais o adutor magno. Ok, ok, ok. Entenderam esses dois pontos? Pontos do trajeto, principais, tá? Estou falando em ciático. A gente está descendo com ele. Até a região posterior da coxa. Porque se a gente for continuar o trajeto do nervo fibular e do nervo tibial, vão ter outras compressões. Daí é uma aula que não tem fim. Fechou, fechou, fechou. Gustavo fez sentido. Léo também. Angélica de boa. Isso aí? Origem. Pau, matamos. Trajeto. Ok. Eu tenho que investigar o trajeto. E todas as relações desse trajeto. Às vezes é próximo, e às vezes é a distância o esquema. Eu falei de quem para vocês? Ó, do bíceps. Então pega a linha de raciocínio. Vê se faz sentido. O bíceps está inserido na cabeça da fíbula. A fíbula vai lá embaixo, ela se articula com a tíbia e ela tem conexões com o pé. Ligamento talofibular, os próprios músculos fibulares que vão ajudar a formar o arco plantar. Então pega um paciente que tem um arco plantar, um arco transverso desabado. Que pega e faz essa fíbula aqui ó, descer. E com isso tensiona o bíceps. Faz sentido para vocês? Vou só escrever aqui, ó. Pé. Fíbula. Bíceps. Ciático. Ah, então quer dizer, Maicon, que nem toda ciática eu vou precisar mexer lá em L4, L5, S1? É aí, pessoal. Agora vocês estão começando a entender qual é a história do teu paciente. Se o teu paciente vem dizendo que teve uma entorse de tornozelo, que usa palmilha, depois que ele começou a usar palmilha começou a ter ciática. O que você vai ter que investigar? Se ele não tem uma cadeia ascendente, se ele não tem um problema que começa lá no pé e que está subindo. Tá, esse aqui tem que ser o nosso pensamento. É clássico para a gente é, pegar um caminho de lesão e achar que ele é universal. A todo paciente com problema de ciático tem que ver lombar, sacro e o trajeto dele descendo. E as outras conexões? E os outros problemas que o paciente tem? Ele vem em queixa de uma fácea de plantar. Mas será que não foi essa fácia que gerou um problema no ciático e não o contrário? Tá, Então, identificar esses fatores aqui é, é extremamente importante. Para quem trabalha com plataforma, eu tenho um consultório. Qual que é o, o problema, o perigo, se o paciente tem uma ciatalgia? O bonitinho aqui está envolvido. E ele tem alteração proprioceptiva. Por quê? Porque a informação neural não vai estar tá boa. Falei em ciático? Nervo fibular. E nervos músculos fibulares. Pode deixar o pé bobo. Tem torce de recorrência. Como que a minha plataforma vai me dar um resultado que é fiel? Não vai. Então eu não posso, nunca mais na vida, dizer assim: ó. Ah, o paciente tem um centro de gravidade mais lá para o lado direito. Então eu tenho que pegar esse centro de gravidade e jogar para o lado esquerdo para equilibrar ele. Daí tu vai jogar uma carga dentro de um membro que já está estressado e tu vai aumentar a ciatalgia dele. Não, você vai ter que primeiro corrigir isso aqui tudo, para depois pensar em colocar ele em cima de uma plataforma para ter uma informação mais real. Ah, entendi, Léo. É isso mesmo, cara, a informação do pé é muito rica. A gente tem sensor lá na articulação, nos ligamentos, nos músculos, na face. Pô, é uma trama ali no pé que é fantástica. Quem sabe trabalhar bem com o pé. Tem resultado bem acima da média. Segundo tópico, trajeto feito. Marca aí nos comentários. Coloca os dois tópicos iniciais. Origem. Dois. Trajeto. Vai lá. Faz isso aí. Daí a gente entra no terceiro tópico. Quero saber quem está realmente na pegada e prestando atenção. E quem está de turista e quem está só passeando. 3. O Marcos perguntou, né? Nesse caso, dá para fazer algo de imediato para corrigir a alteração? Sim, tá, Marcos? Tudo que a gente faz é de imediato. Então, o paciente chegou com uma ciática no consultório. Ciática ou ciatalgia, tá? Aqui eu não quero diferenciar as duas. O paciente chegou. Avalio e eu corrijo as alterações que eu encontrei. Só que não assim. Ah, beleza. Então, eu estou olhando aqui de trás. Vou botar mais na meiuca aqui. Estou olhando L4. E eu estou olhando L5. Tem as duas vértebras. Daí eu vi que L5 tem uma posterioridade o processo transverso a posterior. Quer dizer que a vértebra rodou. Rodou para a direita. Ah, foi L5. L5 tem relação com o ciático. Então, eu vou pegar e eu vou desrotar essa vértebra e eu vou corrigir a vida do paciente. Não. Eu encontro uma rotação. Eu vou ter que saber se tem outras... Outros acometimentos. Se tem... Espasmo da musculatura nesse local. Se tem uma dermalgia, se tem aqui nessa região alguma alteração de víscera correspondente, se tem alguma alteração vascular, se a pele está mais fria, se a pele está mais quente, tá? Tudo isso aqui ó, vai me dar informação para dizer se. Vale a pena ou não vale a pena mexer em L5? Porque se eu encontrar só uma rotação, é só uma rotação. Deixa ela lá quietinha. Vai procurar coisas mais importantes. Então a gente avalia o paciente. Hoje a minha consulta ela dura 40 minutos. Então eu tenho 40 minutos para avaliar e para tratar o paciente. A avaliação, botar na média. 25 a 30 minutos, tratamento, aproximadamente 10 minutos. Tratar o paciente é rápido, pessoal. O mais lento é entender o que que você vai tratar. Então, você vai ter que entender e dominar essa anatomia para a tua avaliação fazer sentido. E depois, quando você já fez isso aqui, você começa a eleger. Ah, Michael, qual que é a melhor técnica de tratamento? Então coloca aí, grande, ó, técnica, técnica. A técnica que tu for usar, ela é importante. Porque para essa vértebra lombar aqui, para L5, a gente pode trabalhar com uma técnica para articulação, para o ligamento, para o músculo, para o nervo, para a víscera. Ou para vascularização. Olha que massa que é isso aqui. Tá, e querem saber de uma novidade? É só aqui para vocês ainda. Ninguém está sabendo disso. Não, tem gente que está sabendo, sim. Mas são poucas pessoas que estão sabendo. Em breve, eu vou dar para vocês um treinamento justamente sobre isso para descomplicar a coluna vertebral como um todo: lombar, torácica, cervical e sacra. Tá, vão ser quatro aulas. E essas quatro aulas elas são gratuitas, aquele esquema de sempre. E depois essas aulas gratuitas eu vou oferecer um curso de técnicas para essas alterações da coluna, para vocês dizerem assim, Pô, o que que realmente o Maicon usa dentro do consultório, o que que ele faz que dá mais resultado, tá? Quem tiver afim vem, quem não tiver continua a contar. E está tudo bem. Entendido? Técnica é importante, mas sem direção não vale nada. Então você pode tratar isso alongando um músculo, por exemplo, desde que tenha uma indicação. Você pode tratar é, pedindo para o paciente fazer um movimento da coluna, desde que tenha indicação. Passo número 3. Agora a gente chegou em quem? No nervo. É só agora, pessoal, que a gente está falando do bonitinho lá. Até então. Eu estava tratando a ciatalgia, fatores ao redor do nervo que estão cutucando ele. Agora, é a primeira vez que eu estou dizendo assim, ó, o nervo está lesionado. E tem fases dessa lesão. Em algum momento eu vou falar para vocês ó, só sobre a inervação: qual é o estagiamento, qual é a fase, e três pontinhos. Se for um quadro agudo, vocês trabalham tudo que está ao redor, tudo que eu falei até agora com vocês. Se for um quadro agudo, você não vai manipular o nervo. Ainda não. Depois, a gente sim vai trabalhar tanto manipulação quanto mobilização do nervo. Ah, Maicon, mas é agressivo manipulação neural. Ou eu já ouvi falar que é contraindicado alongar o nervo. Depende, o nervo está em TPM, ele está agudo, não mexe, deixa quieto. Depois, está saindo da fase aguda, olha só o que você que vai fazer. Vê se vocês conseguem, presta atenção agora, presta atenção. Larga celular, larga tudo que está fazendo. Olha para a tela e presta atenção no que eu vou mostrar aqui. Eu vou mostrar primeiro na, no tablet, depois eu mostro aqui na imagem. Tem um nervinho. Vamos supor que ele está saindo de L5. E ele tem o trajeto, ele vai descendo, ele vai descendo, ele vai descendo, ele vai descendo. E ele chegou lá na planta do pé. A maioria, quando vai aprender a trabalhar com nervo, aprende isso aqui, ó. Por isso que é um veneno. Aprende a pegar a pontinha do nervo mais proximal e tensionar para cima, para cr cranial, para proximal, para cefálico, chame como quiser, e pegar a outra pontinha do nervo e tensionar para distal. No caso do ciático, fazer uma dorsiflexão. Quer dizer que nessa posição aqui, ó, o que, que você vai estar tá fazendo com a inervação? Você vai estar tá estressando ela, você vai estar tá alongando ela. E da mesma forma que eu falei lá para o vaso sanguíneo. Não, não é da mesma forma. É parecido, pensa num tubo. Esse tubo ele tem um calibre. E dentro desse tubo do nervo tem vários outros tubinhos organizados dentro de outros tubinhos. Tá? Tem vários filamentos aqui dentro. Se você alonga longitudinal, o que, que vai acontecer com o diâmetro desse tubo? Vai encurtar. Os nervos vão ficar mais longos, mas mais é, com o diâmetro diminuído. Esse é o nome da palavra. Ele vai, vai diminuir, vai ficar uma bolinha menor ali. A seção transversa dele vai diminuir. O que, que vai acontecer com a vascularização aqui? Diminui a vascularização. É bom para o nervo diminuir a vascularização? Não é bom para o nervo. Dói pega um nervo que já está inflamado coloca tensão nele um nervo que já não está recebendo sangue diminui a vascularização o que que tu vai fazer com esse paciente tu vai cutucar a ferida ele pensa nossa essa mesma é minha dor tá alongando vai ou ele vai lá para academia e dele alongar dele alongar dele lesionar dele criar fissuras neurais dele diminuir flexibilidade do nervo ah, então, é por isso que, quando a gente trabalha um nervo, a gente tem muita estratégia por trás, pessoal. Muita estratégia. Olha só como é interessante. Você pode identificar, só para vocês ficarem com água na boca, tá? Isso aqui é fantástico, é espetacular. Você consegue identificar se, quando você puxa esse nervo para cima, tem dor. Ou, se quando você puxa esse nervo para baixo. Tem dor. Se ele está deslizando para cima ou para baixo, o que, que ele não está fazendo? Em vez de eu pegar e provocar essa dor. Eu vou dar mobilidade para o nervo. Como que eu vou fazer isso? Em vez de alongar ele, de esticar ele. Eu vou pegar ele nas duas extremidades. Pego ele proximal. E pego ele distal, e eu faço proximal e para distal, e o distal e para distal. Ou seja, o nervo como um todo faz um caminho, faz um circuito. E eu posso ficar repetindo, repetindo, até que eu dou mobilidade e eu diminuo a sensibilidade, eu otimizo a vascularização, eu tiro o estresse dessa inervação. Para outros casos eu posso fazer a mesma coisa para aproximar. Para outros casos, eu posso fazer aproximar as duas extremidades, então vai muito do raciocínio envolvido na manipulação do nervo. E vão ter casos crônicos que você vai precisar pegar o nervo, pontos acessíveis dele, botar o teu dedão lá nele e criar uma fricção. e criar é quase como se fosse uma micro-lesão dele. Ele não tá mais funcionando. Ele tem uma cicatriz. E infelizmente você vai ter que fazer o paciente sentir mais dor depois da sessão para cumprir um processo de cura. Bacana isso, hein? Bacana. Então são três pontos. Não falei que eu ia entregar para vocês três pontos? Três pontos para vocês trabalharem com a inervação. Eu tô preparando um material Super completo também sobre isso. Sobre manipulações neurais. O que vocês imaginaram de nervinho, tá? Tanto lá em cima de plexo braquial, plexo lombar, lombo sacro. Enfim. Três passos. Eu quero que vocês saiam daqui com essa informação. Se vocês saírem com essa informação, eu já estou felizão. Quero trabalhar o nervo ciático. Vou trabalhar a origem dele. Lombo sacra Quero trabalhar o ciático. Vou ter que trabalhar o trajeto dele, principalmente piriforme e isquiotibiais. E eu vou ter que trabalhar o próprio nervo através de mobilização simples, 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 simples. Se eu chego e falo isso aqui, ó, com um minuto de aula, vocês não entendem a complexidade que é pensar é barbado. Eu vou fazer com todo paciente igual. Aqui vocês entenderam que o raciocínio é individual para cada quadro. Tá, isso aqui que torna realmente a nossa profissão mágica. Que faz vocês que estão aqui, ó, amanhã irem atender o um paciente e dizer assim: Caramba, cara, aquela dica que o Michael me deu ontem me fez entender esse quadro. Então vamos fazer o seguinte: ó, um trato entre a gente. Isso é para quem está aqui dentro, quem está fora, não vai ter chance de evoluir mais com esse tipo de informação. Então, você que está aqui, eu te peço uma coisa. Eu vou dar um print dessa tela. Dá agora aqui, ó. Eu vou fazer uma postagem agora lá no Insta. Vai lá e comenta. O que que tu curtiu, o que que tu gostou e o que que ficou de dúvida. A tua dúvida pode ser tema de uma próxima aula. Tá? Esse é o nosso acordo. Nosso acordo de terça do nosso Clube das 21. Então, terça-feira, 9 horas, a gente tem um encontro marcado. Só que o nosso acordo é esse. Você vai lá, você vai dizer assim, ó. Maicon, pô, curti, cara. Gasta uma energia aí. Faz um esforço. Eu tô aqui por vocês, vocês estão aqui por mim. É a nossa troca, é a, nossa, é a lista de presença de vocês. Aí eu vou saber quem estava aqui, e eu vou saber se você aprendeu alguma coisa, se está valendo a pena a gente gastar essa energia, ou se você não aprendeu nada, e qual dúvida ficou, porque eu posso melhorar ainda em algumas questões e eu quero saber onde estão esses meus pontos cegos, o que vocês querem saber a mais. Fechou, galerinha? Bora, bora, bora. Vai para lá agora correndo, que daqui a um, dois minutos essa postagem já vai estar tá, vai tá lá. A imagem da aula, hein? Estou esperando por vocês. Um abraço, uma ótima semana e até mais.